Fala aí galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Tech Tech. Aqui é o Rodrigo Vaz falando. Vocês devem estar se perguntando o que, que esse Redmi Note 7 está fazendo aqui. Isso que eu estou mostrando para vocês. Vocês que não estão ainda participando podem participar. Os links, as instruções vão estar aqui na descrição do vídeo. Sorteio gratuito desse Xiaomi Redmi Note 7. E eu tenho aqui nessa caixinha um outro Xiaomi Redmi Note 7 na cor vermelha, versão 6 com 64. Esse aqui veio para mim frete padrão, frete normal, por isso que demorou um pouquinho mais para chegar. O azul que está ali foi frete DHL, então acabei recebendo ele mais rápido. Tá aqui o bichinho ó, lacrado também. Aqui vocês podem ver o Redmi Note 7 6 de RAM com 64. Vamos abrir ele aqui. Essa aqui é a versão chinesa, tá, gente? Ainda não saiu a versão global desse aparelho. Aquele ali do sorteio eu já solicitei o desbloqueio do bootloader dele para poder instalar a versão global assim que sair. Tomara que saia antes do sorteio antes de eu poder enviar para vencedor. Aqui temos o tradicional que é a case, né? Os manuais, vou botar a parede de lado ali depois a gente dá uma olhada nele. Aqui o cabinho USB tipo C também, padrão. e o carregador que é um, um fast charge tá tá aqui para vocês poderem ver Vou botar de volta a chavinha vem aqui dentro tá gente chavinha ejetora lembrando que esse smartphone ele tem uma gavetinha híbrida Vou tirar o lacrisão dele aqui e vamos ligar o bicho pessoal vamos lá repetir as especificações antes da gente mostrar essa traseira aqui do aparelho tá temos aqui um Snapdragon 660 conciliado com uma GPU da Adriano 512, uma tela de 6,3 polegadas, resolução Full HD Plus e um Gorilla Glass 5. Vocês podem ver aqui que é um vidro bem grosso, ele é bem espesso. Ó. Vocês podem verificar isso aqui. Ele já vem com a MIUI 10 Vamos botar aqui para o inglês. Bom, pessoal, está aqui já o aparelho então, configuradinho para vocês. Vamos verificar aqui. A versão da MIUI, tá aí ó. Bateria de 4000. Câmera traseira dupla de 48 megapixels mais 5. Lembrando que essa esse sensor de 48 megapixels é da Samsung, tá gente? Com abertura f1.8. Aqui em cima, o um notezinho gota, bem pequenininho, só para câmera frontal mesmo. estão vendo aqui ó, o alto-falante para chamadas aqui em cima, tá? 6GB RAM com 64 de armazenamento. A câmera frontal dele é de 13 megapixels. E vamos ver a traseira. Vocês devem estar me xingando já aqui que eu não mostrei a traseira do smartphone. Vamos lá então para ver a belezinha. Olha aí, galera. Olha isso. Olha isso. Muito bonito, cara. Caprichou, hein? A Xiaomi caprichou. Esse vermelho que é um rosa Enfim, um lilás Um pouco de lilás também ali em cima Tá lindo, cara Tá um show, realmente um espetáculo Aqui na parte traseira Só o leitor biométrico Já vou testar ele para vocês E aqui o sensor duplo ó. 48 mais 5, câmera com inteligência artificial um Flash dual tone Aqui em cima, gente Só o microfone redutor de ruídos O sensor infravermelho, muito bom E a entrada P2 para fone de ouvido Nessa lateral aqui, a gavetinha híbrida para dois SIM cards ou então um SIM card e um cartão de memória. Aqui embaixo, a saída de som o microfone e a entrada USB tipo C para carregamento e transferência de dados. E nessa outra lateral aqui, botão power e volume mais e menos. Como falei para vocês, aqui ó, desbloqueio de digital já configurado. Muito rápido, hein? Desbloqueio facial agora, gente. Vamos lá, muito rápido também, gente. Muito bom! E aí, qual que vocês acharam mais bonito dos dois aí? Vamos lá. Qual que você pegaria? O vermelho ou o azul? O vermelho que é um rosa o azul que é um lilás. <laughs> e aí, qual que vocês preferiram? Eu aqui na minha singela humilde opinião, ficaria com o vermelho, cara. Mas esse aqui, como chegou primeiro, é esse que foi pro sorteio grátis, 0800 para vocês esse Redmi Note 7 azul. E o vermelho aqui podem pedir, podem espernear, mas esse aqui já tem dono, não posso nem abrir rifa nem sorteio nem nada dele tá gente me desculpe mas esse aqui já tem endereço já algumas funções dele aqui ó o gravador de voz controle remoto para infravermelho aqui alguns aplicativos chineses né e esse aqui como é a versão chinesa veio lacrado ali vocês puderam ver ele não vem com a Play Store instalada eu vou realizar o procedimento por caso até coloco um tutorial para vocês depois aqui no vídeo Explicando como é que faz a instalação da Play Store nesse aparelho no Xiaomi Redmi Note 7, tá vendo? aí, Ele já vem com a MIUI 10.2 estável e instalada, Android 9, tudo certinho. Vamos, vamos tirar a foto aqui para a gente poder certificar. Aqui, galera, vamos nas configurações. Acessando aqui as configurações, a gente só tem a opção aqui, 16 por 9 ou 4 por 3, e a qualidade qualidade alta, estándar ou baixa. Então qualidade alta. Mas como é que eu sei que está na resolução de 48 megapixels? Aqui a gente liga a inteligência artificial e acessa o modo Pro. O modo Pro você aciona ali ó, 48 megapixels, está vendo? Somente no modo Pro você tem acesso à câmera de 48. Vamos tirar uma foto aqui então dessa belezinha. Na resolução de quarenta e aí que tal para vocês? Dá para o gasto ou não dá? Ela deu uma distorcidinha aqui, mas também tô, tô com a mão aqui, não usei nada para afirmar, né? Mas tá aí para vocês, ó. Vamos fazer uma frontal agora. Aqui, galera, ó. Câmera frontal. A gente pode ver também uma riqueza boa de detalhes. Imagem muito nítida, muito detalhada, né? Sensor de 13 megapixels. Legal também. Aqui, como eu não tenho a Play Store instalada, eu acessei o aplicativo de músicas de, de vídeos dele aqui da, da Xiaomi, né? Que é a versão chinesa, e botei NCS a gente testar aqui o áudio. O ruim da versão chinesa é isso, né, cara? Um monte de propaganda. Aí entrou aqui um NCS, agora ele fica no, no Buffering, fica renderizando ali. Tá aquela toda aqui. ele voltou. Como eu disse para vocês no, no vídeo que eu fiz do outro Redmi Note 7, o som é bom, é alto, mas parece um pouco abafado. Não sei se pelo vídeo vocês conseguem ter essa mesma sensação. Mas então galera, tá aqui então mais um Redmi Note 7, versão seis com sessenta do lado aqui da versão quatro com sessenta Esse é para o sorteio grátis 0800 para vocês, tá bom? Espero que tenha gostado, galera. Deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, participe dos sorteios, participem das rifas também que eu faço sempre aqui. E tamo junto, galera. Fiquem todos com Deus, um forte abraço e até a próxima. Valeu!